Começa agora Era Uma Vez, com Fabiana Prando e Celina Budenmiller, um espaço reservado à literatura infantil. Oferecimento Panapaná Livraria Infantil, Casa na Árvore Histórias e Ateliê Okuili. Celina, minha amiga! Oi, Gabi! Ninguém sabe, mas a gente tá com saudade uma da outra porque estivemos em férias. É. Deixamos de gravar durante um mês e estamos retomando hoje. E hoje a gente retoma em grande estilo, falando daquilo que nos reúne aqui. Que une. Eu e você. É. Que é uma grande amizade. Uhum. Como é importante, como é precioso, né? Precioso você ter, né? Precioso. E eu tenho essa amiga tão preciosa, mas tão preciosa, mas tão preciosa. Que sabe, ela vive me dando presente. Que amigo dá presente, né? Dá presente. Presentes muito especiais. E hoje, a minha amiga Fabiana Prando, ela me deu uma nova amiga. É, porque quem tá vindo, não era uma vez, quem todo mundo que tá nos ouvindo vai conhecer, além dos amigos dela, que já devem estar a postos para ouvi-la. Claro, ela tem muitos amigos. Ela me trouxe uma amizade nova, me trouxe a Cristina Casagrande. E com ela vem uma sociedade inteira. Uma sociedade inteira, cheia de amizades, cheias de fantasia, cheias de aventura, cheias de... Todo o conteúdo de um grande escritor, da obra de um grande escritor. Hoje nós vamos receber a Cris Casagrande e toda a maravilha, a preciosidade do Tolkien. Ela vem conversar com a gente. Então vamos logo? Vamos. Então tá, amiguinha, vamos. Me dá sua mão e vamos para o bloco da entrevista. Opa. Um beijo. E vamos começar logo essa conversa, né? Porque eu tô curiosíssima pra conversar com uma especialista nele, no Tolkien. Vou ler a bio da Cristina Casagrande, que nos dá o prazer de nos acompanhar hoje, não era uma vez. A Cristina Casagrande, ela é casada, mãe do Francisco, ele tem 3 aninhos de idade. Um beijinho pro Francisco, muá! Ela se formou em jornalismo e letras e é pesquisadora na área de estudos comparados de literaturas na USP. Ela defendeu a dissertação de mestrado em Boa Companhia, A Amizade em O Senhor dos Anéis. Trabalha como roteirista, redatora, tradutora e revisora. Ela já publicou 4 textos no livro Miríade 290, O Que Pode a Escrita, publicado pela Ana Blume Editora, organizado pelo professor Júlio Gropá, da Faculdade de Educação da USP. Vamos iniciar este papo. Já que estamos em boa companhia. Isso aí. Bem-vinda. Obrigada, Celina. Obrigada, Fabi. É uma alegria, uma grande honra estar aqui com você. Que bom. A alegria é toda nossa. E eu tive o privilégio de participar um pouco dessa caminhada da Cris, né? A gente participa do mesmo grupo. E ela fez coisas muito generosas, muito de acordo com a proposta dela de estudo. Levou lá pra gente... um senhor especialista no Tolkien, ficamos muito felizes. Enfim, é um assunto que mobiliza as pessoas, que deixa todo mundo muito feliz. E aí a gente pode não falar só sobre o Tolkien, mas a gente não precisa falar, né, do Tolkien. É difícil, né, Cris? E aí eu quero que você fale, né, de onde que surgiu essa tua vontade de se debruçar sobre a obra do Tolkien. Como foi esse começo de relação? Na verdade, foi uma surpresa para mim. Eu brinco que a minha experiência de fazer mestrado em O Senhor dos Anéis foi meio parecida com a história do Bilbo Bolseiro, né? Do livro Hobbit. Também parecida com a do Frodo, mas mais ainda do Bilbo, né? Que tava lá na sua vida tranquila, pacata, no condado. De repente vem um mago, né? Vem com uma proposta, estapafúrdia. Querendo tirar a tranquilidade dele, enfia um monte de anão na casa dele e a vida dele, de repente, vira um caos. Para mim foi meio parecido um pouco, porque
Eu estava lá na minha vida tranquila, não pensava em fazer mestrado, e aí as circunstâncias da vida me fez começar a pensar nisso. E eu comecei a refletir sobre o tema amizade, antes de Tolkien, né? É, comecei a falar assim, bom, já que eu vou fazer mestrado, então que seja alguma coisa que me instigue, que me inspire, que eu sinta algum sentido, né? Que tenha algum sentido para mim. E eu vi um livrinho lá na casa dos meus pais que chamava Educar para Amizade, uma coisa mais voltada para pedagogia. E eu comecei a falar assim, realmente, essas pessoas, elas, né? Eu sou sonhadora, né? Se as pessoas, né, fossem educadas para amizade, a vida seria um pouquinho menos dura, né? Uhum. Menos puxação de tapete no trabalho. Até coisas grandes, né? Corrupção, abuso de poder, violência, né? De todos os tipos. Então, do micro e do macro, né? Pro dia a dia e para as questões políticas também, né? E aí eu falo assim, eu gosto muito desse universo infantil e juvenil. Então, acho que eu vou lá na USP, onde eu fiz letras, né? Uhum. O jornalismo, para mim, sempre foi uma coisa mais prática. Não que eu não ache legal também fazer mestrado, né? Dar aula em escola de comunicação, acho muito legal. Mas acho que eu tinha que via mais letras, né? Então, eu fui para literatura e fui pesquisar. E aí, cheguei na professora Maria Zilda. Que é uma querida. É, muito amada, que me acolheu, muito generosa. E aí eu comecei a pensar, na verdade, em Monteiro Lobato, porque eu não queria fugir muito do cânone. O Tolkien, principalmente no Brasil, ainda não é. Uhum. Se bem que agora a fantasia... Eu tenho uma amiga que está estudando fantasia também, ela falou assim, fantasy is the new black, Chris. Porque, de repente, depois que eu defendi o mestrado, surgiu um monte de mestrado, doutorado, assim, em Tolkien, inclusive. E eu falei assim, mas não tinha. Mas a força da mídia, né? Era muito pior, eu até cheguei no meio, assim. E agora tá na crista da onda, assim. E foi sem perceber, né? E aí eu falei assim, não, vamos de cânone, vamos de Monteiro Lobato. E fiz até uma monografia sobre o Saci. E fiz sobre amizade, porque eu já tava com o pé em Aristóteles, que eu tinha feito uma optativa na graduação sobre Aristóteles. E pra mim a definição de amizade mais completa é de Ética Nicômaco, né? Aristotélica. E o Saci é maravilhoso, estudar Monteiro Lobato foi maravilhoso, mais fã ainda, mas não era. Você sabe que não era. Aquela coisa que o mago tava falando outra coisa. E eu não tava querendo sair da zona de conforto, mas aí eu não resisti, falei, é o Senhor dos Anéis. Eu tinha, conheci o livro, os filmes, na época dos filmes mesmo, então assim, há muitos anos, 2001, por aí. E pronto, era assim, coisa de puro deleite, só pra mim, não tinha um intuito nenhum de virar uma acadêmica sobre isso, nunca imaginaria que isso ia acontecer. E aí eu descobri o quão difícil é estudar Tolkien, gente, é muito difícil. E além de ter, assim, aqueles fãs de Tolkien, assim, muito entusiastas, assim, mexeu com Tolkien, mexeu comigo. É. Hoje você é assim? Não. Não? Não, porque eu não esqueço meu passado. E aí, então eu ficava toda tímida, não vou contar que eu tô fazendo mestrado em Tolkien, esse povo doido aqui que sabe, nossa, cada detalhe, ele é muito detalhista. Mas é aquela coisa, né? Pra gente amar alguém ou alguma coisa, a gente precisa conhecer. Então, quanto mais eu conheci Tolkien, mais eu fui me apaixonando por ele. Uhum. Eu gostava. Eu gostava porque ele tinha uma moral boa. Começou na amizade, terminou no amor. Né? É, casei. Casou, né? E aí, eu gostava que ele tinha uma moral que se identificava com a minha, a ética dele, né? Uma ética baseada no cristianismo. Mas ele nunca foi alegórico, que também me atraía isso, porque o Lewis é mais alegórico e isso me incomoda um pouco. Nossa, me incomoda também. É, e o Tolkien não é. E categoricamente escrito e tal, né? E então, é uma coisa assim que naturalmente os valores saem, não de propósito, né? Vem de dentro, né? Não de cima pra baixo, mas de baixo pra cima. Uhum. Uma coisa que emana. Então, eu falo assim, me identifiquei, né? Então, eu posso confiar nele, eu não vou ficar perdendo, entre aspas, né? Gastando meu tempo, tantos anos estudando uma coisa que depois eu falo, nossa, o que eu fiz? Uma bomba atômica, sabe assim? Uhum. Eu falo assim, não, eu posso confiar nele, então eu vou me jogar. Então, foi isso. E aí, só pra resumir, a princípio eu tinha uma ideia muito primária de fazer essa dissertação, né?
uma coisa assim, pares de amigos. Então, o Frodo e o Sam, o Pipinho e o Merry, e assim vai, o Legolas e o Gimli. Mas depois a coisa foi ficando mais elaborada, porque eu descobri que estudar amizade é estudar o amor. Uhum. E não tem coisa mais complexa e rica que o amor. Uhum. Então foi uma grande surpresa. Então, assim, eu me senti o Bilbo barra Frodo, assim, totalmente transformada, né? Eu amadureci muito. Então foi uma jornada. Eu tive essa experiência mesmo dos livros. Certo. E você pretende seguir com esse estudo, sim, no doutorado? Sim, sim. Você já está... Já tenho até um tema, assim. Oba! Que estou super animada, mas então, eu não vou contar. Você não vai contar, Cris? Claro que não, porque senão o pessoal rouba a minha ideia. Ah, então olha, pois, aguardem isso novidades. Não é uma coisa de amigo. Para os amigos, eu conto. Tá bom. Depois eu te conto, então. Tá bom. Tá bom. Então tá bom. Então nós vamos ter um segredo aqui no final, que não vai se revelar. Mas ela vem fazer isso aqui mais pra frente, dar o furo aqui, não era uma vez. É. Né? Mas tem uma coisa que você pode deve contar. É na mesma linha, né? Tá. O estudo sobre amizade me chegou a uma temática e aí eu vou explorar essa temática. Então é uma continuidade. Uhum. Tá bom, gente. Tá isso ótimo. É mais que isso. E é Aristóteles. Junto, tudo, tamo junto, é o mesmo. Uhum. Mas tem uma novidade. Ah, tem que ser, né? Chegando aí, que você contou lá fora, que você vai contar aqui. Uhum. Uhum. Não é? Que é a sua dissertação de mestrado, ela também passa por uma jornada e ela vai ser... Agora ela vai ser publicada, né? Como um livro, então eu tô trabalhando nessa questão da mudança de linguagem, né? Eu não sou uma pessoa, assim, com uma linguagem muito acadêmica, né? Talvez pela formação no jornalismo, me incomoda alguns discursos acadêmicos, né? Eu procuro ser mais direta, mas não faltar com a profundidade da pesquisa, uhum, né? Da reflexão, mas eu sempre escrevi, eu procuro ter uma linguagem mais objetiva. E me agrada os acadêmicos que escrevem assim, né? E, então, eu acho que, além de Tolkien, né? Ser é uma coisa que chama a atenção do público, e acho que a minha linguagem colaborou, né? Eu fui indicada, né, na defesa da dissertação, falaram, olha, a gente indica para publicação, e aí eu fui atrás. Eu não queria pagar, né? Então, e aí... Você conseguiu uma editora para fazer o livro. Para fazer. Ai, que bacana. Claro, como um autor normal, assim, né? Isso. E aí é muito legal, eu gosto desse desafio de transformar. Mesmo assim, é uma linguagem acadêmica, então eu estou transformando uma linguagem para o público em geral, né? Isso, então ele é um livro mais democrático. Ele é mais democrático. E você acha que pessoas que estudam literatura que vão gostar desse livro? Acho que qualquer. Ou de quem gosta do Tolkien? Eu acho que, a princípio, pelo nome, né, a Amizade em Seus Anéis, é para quem gosta do Tolkien. Mas eu acho que para as pessoas que estudam literatura também é bastante rico. Sim. E, bom, é isso aí, transformar em edições mais atuais também. Então, e é um livrão? Um livro médio? Umas 200 páginas. Uhum. Um livro gostoso. Muito bom. Sim, sim. E também tem uma análise com a literatura e o cinema, né? Isso vai ser sempre numa sessão à parte. Isso, eu ia te perguntar sobre esse paralelo da literatura e do cinema, né? Essa coisa que a gente tem de livro e de filme, as duas linguagens sobre a mesma história, né? Uhum. Você consegue avaliar pra gente, né? Eu acho que eu até consigo arriscar a resposta, né? Como quem ama as letras e a literatura, né? Uhum. Mas você pode dar sua opinião a respeito da produção cinematográfica, a respeito do Senhor dos Anéis? Sim, sim. Eu acho um filme espetacular. É um dos filmes mais bonitos da história do cinema, eu acho, sabe? Uhum. Tá lá no topo. No topo, E tanto é que ganhou muitas premiações, não só dos Oscars, do Globo de Ouro, enfim, né? De outras premiações de cinema. Uhum. Realmente é uma obra de arte e ele foi feito assim, muito externa, não abusa dos efeitos especiais, e para uma história de fantasia isso fica ainda mais especial mesmo, né? Porque eles usaram muita fotografia da Nova Zelândia, né? Que é a Terra-média, né? Assim, é uma natureza propícia para isso, né?
Então, é um filme muito bem cuidado. E eu acho que ele era um grande desafio, porque já tinham tentado fazer, mais ou menos na década de 70, já tinham tentado fazer outros filmes, né? Do Hobbit, do Senhor dos Anéis. Fizeram uma animação com uma técnica chamada rotoscopia, né? E não foi tão bem aceita. As pessoas criticavam muito, porque imagina, mexeu com Tolkien, mexeu comigo. Você vai representar, peraí, o Aragorn não é assim, não parece um anjo americano. Que história é essa? E aí vai, né? O pessoal reclama. E o próprio Tolkien, ele já tinha criticado uma sinopse, um roteiro de uma outra produção que acabou não indo pra frente. Então o Tolkien também era muito crítico, ele vendeu. Porque precisava de grana, vender os direitos do Hobbit e do Senhor dos Anéis. Porque... mas ele achava que ninguém ia conseguir também, não botava muita fé. Porque ele criticava muito essa questão da fantasia ser transformada para o audiovisual, principalmente no teatro, né? Uhum. Ele achava que caía mais ou menos assim, ficava uma coisa meio pastelão, meio funaria. Ele criticava as peças de Shakespeare, que não eram convincentes na parte do sobrenatural, né? Uhum. Ele era muito topetudo, né, gente? Tá bom, vamos criticar o Shakespeare. Eu dou muita risada, né? Tem um ensaio dele que chama sobre contos de fadas e ele coloca isso, né? Mas eu acho que com esse desenvolvimento, né, da computação gráfica, ficou mais fácil representar a fantasia e fica menos forçado. Porque eu tô bem criticava essa coisa forçada. Mas os filmes, eles não abusam disso, né? O Peter Jackson foi muito feliz. É claro que a experiência do livro nunca vai ser a mesma que a do filme, porque a experiência do livro é a sua imaginação. É que nem impressão digital, ninguém vai ter igual. E tem muitos detalhes, dá pra fazer uma série sobre o Senhor dos Anéis. Eu acho que eles estão esperando a liberar os direitos do Silmarillion, porque aí vira uma série de muitos, muitos anos. Só que esse direito aí não vai sair tão cedo, talvez a gente não esteja viva. Porque é o Tolkien State, né, que cuida, que é o Christopher Tolkien, o filho dele. Ele já detestou o Senhor dos Anéis, o filme, que é um filme bonito, mas nossa, é aquela coisa. Ele detestou? É, porque ao mexer com o Tolkien, mexeu comigo mesmo, meu pai. É sangue, né? Mas o Hobbit, mas também eles, eu acho que enfiaram o pé na jaca, porque o Hobbit, o filme do Hobbit é muito ruim, assim, ficou realmente aquém. Ficou assim, subproduto, né? Exatamente, assim. Ficou pra vender, filme de super-herói, né? Uhum. E aí estragou, né? Se fosse dali pra cima, mas não, foi dali pra baixo, né? Então acho bem difícil sair esses direitos. Fiquei curiosa agora com a sua vida pessoal, se você... Na sua vida pessoal, cultivou alguma amizade assim inspiradora, como a amizade do Frodo e do Sam? Sim. Se isso é uma experiência sua vivida. Porque seu filho é muito novo, né? Então, ele ainda não tem essa. Eu tive gêmeos, né? Porque ele nasceu quando eu entrei no mestrado, assim, foi bem loucura. E eu brinco assim, claro, com carinho, que o meu filho é o Fëanor. Fëanor é o elfo mais heavy metal da história do Legendário do Tolkien. Porque ele não é calminho. Então, assim, foi gêmeos mesmo, gêmeos roots. Mas ele é um amorzinho, claro, né? Uma brincadeira. Mas, assim, eu já tinha muitos amigos, né? E eu gosto de cultivar amizade, tenho amizades desde do pezinho. Desculpe interromper, esse livro, Educar para Amizade, você leu, você já era adulta ou estava na sua casa quando tava você na casa era adolescente? Dos seus pais, eu bati você o leu olho. Adolescente. Não, eu estava pensando, o que eu vou fazer de mestrado, bati o olho. Ah, ok, então é uma leitura de adulta, você leu quando você estava adulta já. De adulta. Desculpe, só queria saber isso para você poder continuar. Tá ótimo. Então, assim, eu sempre procuro cultivar amizade de verdade, porque é diferente do coleguismo, né? É, dá muito trabalho. Mas é muito gratificante, né? Ela é sintoma e necessidade para felicidade. Então, eu acho que vale a pena, né? Segundo Aristóteles, né? E sim, encontrei muitos bons amigos e muita ajuda. E também encontrei uma coisa que é característica da providência divina, né? Para citar alguns exemplos, eu encontrei uma grande amiga lá na USP, né? Várias, né? Seria injusto falar uma só, mas eu vou citar essa, que é a que falou Fantasies the New Black, que é a Isabela Lotufo,
que a gente tem uma identificação muito grande, ela que é da Michael Wendy, então é uma amiga muito querida e que é uma das pessoas que me fala assim, ah não, o que eu tô fazendo não é perda de tempo, não é besteira, porque a gente sempre se questiona, né? Uhum. Não sou juíza concursada, que é aquela coisa assim, que você fala, ok, é necessário. Uhum. Então a gente sempre tá se questionando, será que eu tô no caminho certo, né? E encontrei também bons amigos que me ajudaram na dissertação, né? Gostaria de citar especialmente o próprio Ronald Kempsey, que, né, esteve lá na ESP. É. Que é uma pessoa que eu admiro muito, assim, é uma referência para mim. E dois grandes amigos, que é o Sérgio Ramos e o César Machado, que são apresentadores de um canal no YouTube chamado Talking Talk. E assim, eu acho ótimo o nome, né? Se inscrevam! Talking Talk. É. Que ótimo esse nome, eu né? Já apresentei sobre a amizade lá, eles me convidaram, fiquei muito lisonjeada. Anotem aí, Talking Talk. Anotem, youtube.com/talkingtalk. E eles apareceram no finalzinho, né, da minha dissertação, e eu brinco que eles são minhas águias de Maui, né, uma entidade espiritual no legendário. E as águias, elas aparecem para resgatar o Frodo e o Sam lá, né, na Montanha da Perdição, depois que eles destroem o anel. Na verdade, o anel é destruído, porque é o Gollum que cai. É, mas aí eles ficam lá no meio de um monte de fogo, né, porque é um vulcão, né, e aí... as águias vão lá e resgatam eles com o Gandalf, né? E eu brinco que eles são minhas águias, porque eu não conseguiria. É muito grande, eu era realmente uma pequena hobbit e os Valar ali. E aí eu encontrei esses dois amigos que sabiam muito, que me ajudaram muitíssimo. Esse canal me ajudou muito, é um canal muito bem feito, assim, quebra muitos paradigmas do YouTube, né? Não é aquela coisa, fala galera! Mas também não é enfadonho, né? Não é cansativo. Na medida certa. Ele é igual o Tolkien. É divertido, mas você vai aprofundando e vai crescendo. É. Então eles, filhos de Tolkien, né? Então, viraram grandes amigos também. Uhum. Ô, Cris, também saindo um pouquinho da questão e perguntando uma coisa a respeito da sua vida pessoal. A Cristina Casagrande morava numa casa grande que tinha um espaço grande para livros, assim, com pais educadores. De que forma que isso pode ter colaborado para que essa sua amizade com as letras tenha se transformado nesse amor que você derrama pelas suas palavras aqui pra gente? Sim, eu morava numa casa grande. E agora eu moro num apartamento pequeno. Eu morava numa casa grande, meus pais gostavam muito de ler, gostam muito de ler. Eu acho que especialmente o meu pai. Minha mãe também gosta muito de ler, mas ela é mais factual, ela engole o jornal. Uhum. E o meu pai não, é um cara mais... de filosofia, sei lá, mais filosófico e tal, porque minha mãe brinca, né, passarinhos cantando, é o meu pai. Uhum. E é muito engraçado que meu pai é engenheiro, né? E minha mãe é farmacêutica. Eu gostava muito, em casa a gente brincava assim, né, papai de exatas, mamãe de biológicas, eu de humanas, e meu irmão é o artista da família. Uhum. Então tinha todas as áreas ali, uhum, né. Então, e sim, tem um escritório na casa dos meus pais com muitos livros e tal. Então, essa questão, essa linha aristotélica é a linha que meu pai acredita, que a minha mãe acredita. Então, tem toda essa formação. Meu pai não, ele lê muito, lê bastante, assim, mais do que eu, né? Um engenheiro, eu formado em letras, uhum, mas ele lê mais. Mas eu dei pra ele O Senhor dos Anéis e ele não gostou. Nossa, é uma curiosidade. Ele não, eu li 80%. Se até lá eu não consigo gostar, é porque eu não gosto mesmo. Eu achei muito legal, assim, porque ele é o grande culpado por grande parte de onde eu estou. E ele mesmo não gostou. Eu acho que ele não tem paciência para tanto detalhe, sabe? Eu acho que algumas pessoas, os detalhes instigam e elas querem ir atrás. Uhum. Ah, não, mas como que é o nome desse rio? Mas eu quero saber mais sobre esse rio, né? E elas vão. E algumas pessoas falam, nunca ouvi falar desse rio, socorro. E aí agora vem esse nome, mas ele não chamava fulano? Por que que estão chamando ele de cicrano? Por que tem tanto nome? Então algumas pessoas, elas ficam cansadas. E meu pai é desse, sabe?
É. E é um bom leitor, né? Então é engraçado isso, né? A grande eloquência, né? Ela já não existe tanto nos livros, né? Esse excesso de descrição, esse detalhismo todo, né? A gente não está muito acostumado mais a encontrar isso na literatura, né? É. Será que é hora já de fazer aquela pergunta? Fatal. Que não é muito de amigo. Vamos olhar o cronômetro da Fabi. Pois é, meu cronômetro me indica diz que é hora de fazer uma pergunta muito difícil. Ah, que medo. Muito espremida. Mas os amigos também passam por esses momentos de provação juntos. É, olha, se o pai dela não gostou do Senhor dos Anéis e eles continuam amigos, nada vai abalar a nossa amizade com ela. Não vai. Pois é, a gente tá encerrando esse bloco. Uhum. E é um bloco sempre termina com uma pergunta muito difícil, porque ela faz a gente ficar assim espremido, que é a pergunta de qual é o seu livro do coração. Acho que tá meio óbvio, né? Será que é? Ai, não sei. Será que é? Tentando adivinhar suspense. As coisas. Olha, é difícil. Na verdade, eu já imaginava que vocês iam fazer essa pergunta. É. Eu acho assim, que um livro no coração é... É um livro que te traz uma experiência especial. Uhum. Né? Não importa se ele é escrito de forma perfeita. Né? Então é claro que eu colocaria aqui o Senhor dos Anéis, porque me transformou. Ai, né? Ainda bem. Ai. Ainda bem que eu acertei alguma coisa. Né? Então sim. E eu coloco o Senhor dos Anéis pensando no legendário do Tolkien. Muita gente prefere o Silmarillion. Eu gosto muito do Silmarillion. É incrível. Simplesmente incrível. Mas o Senhor dos Anéis é um romance e o Silmarillion não é. Eu adoraria que o Tolkien vivesse 300 anos e quisesse, porque ele não tinha essa intenção, né? Ele queria lançar junto como uma mitologia de pano de fundo, mas por uma questão de pós-guerra, preço do papel, não foi lançado o Silmarillion enquanto ele estava vivo. Quem editou foi o Christopher Tolkien, o filho dele, que ficou com esse legado, né, de cuidar das obras do pai. Uhum. É o terceiro filho, né? Mas eu acho que o Senhor dos Anéis, ele tem todos os arquétipos e todas as narrativas, mítica, romântica, mimética superior, mimética inferior e irônica, né? Ou seja, no Senhor dos Anéis você tem os hobbits. Uhum. No Silmarillion não tem. Tem uma parte no Silmarillion que conta um pouquinho dos hobbits, mas não é a história, né? Só pra ficar sabendo. A história dos hobbits está no Senhor dos Anéis. E ele fala numa das suas cartas, né? A edificação dos humildes. Então, assim, é narrativa irônica, né? Quem que é o herói da história? São os hobbits. Não é o rei, não é Aragorn, que é, né? Tudo de bom. Não é Galadriel, poderosíssima. Não. É um pequeno hobbit chucro. Né? Ele até vai falar que o grande herói da história é Sam. É, que é o parceiro do Frodo, né? A gente acha que é o Frodo, mas ele vai declarar que o herói. E é mesmo, aquele que se transforma mesmo, né? É o Sam. Então eu escolheria assim o Senhor dos Anéis, embora eu ache o Silmarillion espetacular, né? E alguns contos dentro do Silmarillion, como os filhos de Húrin, Beren Lúthien, a queda de Gondolin, enfim. Mas eu também escolheria Grande Sertão Veredas, Guimarães Rosa. Porque realmente essa experiência que eu disse, né? Eu me lembro, eu li Grande Sertão antes do Senhor dos Anéis, então me marcou na adolescência, né? Eu ficava muito... Eu acho mágico você entender Guimarães Rosa, porque tá escrito e não tá. Então essa sensação de descobrir essa mágica, de você descobrir o sentido e onde não tá escrito... Uhum. Mas cadê? Não tá aqui, eu entendi. Isso é pra mim, é muito gostoso, sabe? Então, Grande Sertão. Também eu linkaria um não-ficção pra ter tipos diferentes. Um internacional, um nacional e um não-ficção. Tem muitas amizades mesmo. É, muitas amizades. É o Hiroshima, que conta, né, essa história... Né, da bomba atômica, né, do Japão, que conta a história de perfis de pessoas que viveram essa tragédia, esse trauma. E parece ficção, são pessoas que você detesta, pessoas que são seus heróis, pessoas tão bem feitas, essa veia jornalística. Isso, é. Um jornalismo literário tão bonito que me tocou, me comoveu e me marcou. Né?
para sempre, assim. Então é isso, é sempre essa questão da experiência. É, com a ficção, né, que te encanta, né? No Hiroshima, acho que talvez você ouve as histórias que você fala, não, isso é ficção, isso não é realidade. Eu né? acho que assim, é como que a pessoa lida em situações extremas. E é o que aconteceu com esses... Acho que, se não me engano, são 6 perfis, faz tempo que eu li. Uhum. E como cada um lida com essas situações extremas, né? A mesma coisa no Senhor dos Anéis, e se a gente for pensar também no Grande Sertão, né? Uhum. Essa coisa de situações limites. Limite. Uhum. Legal. Mas a gente vai ter mais indicações da Cristina Casagrande no próximo bloco. E... para saber outros livros que vai dar aquela comichão para sair correndo, abrir. Com certeza. Então até já, a gente já Muito volta. Obrigada, obrigada, Cris. Obrigada, já voltamos. E o Era Uma Vez está de volta, agora para ouvir as imperdíveis indicações da Cris Casagrande. Pois é, os livros que o Francisco não deixará de ler. Ah, não. Como é literatura infantil, né, o tema do nosso programa, eu gostaria de indicar, então, O Fonchito e a Lua. Eu acho esse livro uma graça, porque eu fiquei encantada. Mexeu comigo, não sei as crianças, mas a criança, a Cristina, ficou muito encantada. Eu acho uma poesia tão delicada. Lindo, muito lindo. Então, eu indico. O Fonchito e a Lua é do Neruda? Não, Vargas Llosa. Vargas Llosa. Uhum. Sabia que era de medalhão. Eu adoro ele. E eu acho que, de novo, essa experiência. Como que eu li esse livro? Eu fui à casa de uma amiga, ainda não era mãe. E ela tinha um filho de uns 6 anos. E aí tinha vários livros. Eu tinha até besteira, sabe? Não sei porque tinha aquelas besteiras no quarto da criança. E tinha esse livrinho. Eu falei assim, gente, vamos ler, né? Tipo, esconde as besteiras. Gente, mas que besteiras são essas? Ah, umas filhinhas do Glauco, sabe? Que não era adequado pra aquela criança. Não era inadequado. E aí, assim, tá, vem cá, pega. Ele era tão lindinho, agora já tá grandinho. E aí eu fui ler. E assim, foi uma experiência muito. Acho que. E hoje eu tenho um filho também, loirinho, parecido com ele. Só que ele tinha cachinho, viu? Meu filho tem cabelozinho. Então, assim, essa experiência, assim, meio maternal antes de ser mãe. E que eu fiquei tocada. E porque eu gostei da solução que o autor, que o narrador trouxe pro problema. Tinha um problema. E aquela. Eu sou uma pessoa romântica, né? Tem que ter solução. E ele arranjou uma solução. Não vou dar spoiler, mas. É. Pra alguns pode ser uma besteira, mas pra mim. Ah, ele conseguiu, né? Ele conseguiu fazer aquilo, né? Pra menininha que ele gostava. E você já leu esse livro pro Francisco? Não li, você acredita? Eu vou comprar e vou ler. É, porque por agora. Por favor, indique uma livraria. Eu acho que esse livro está morando na Panapaná. Opa, eu sempre lá que eu vou. Obrigada pelo comercial. E outro livro que eu queria indicar, assim, esse eu li para o Francisco, que é uma amiga querida que me deu, também gostaria de falar ela, não, uma amiga, mas é que eu já conheci ela antes da dissertação, uma que a Marina Faria deu para mim, uma amiga muito querida, ilustradora. Ela ilustra livros infantis, inclusive, mas ela não ilustrou, que é a da Eva Furnari, né? O Circo da Lua. É um livro muito fofinho e eu sempre leio pro Francisco quando ele tá dodói. Que eu sou daquelas mães, não vou pôr televisão. Quer dizer, ele assiste às vezes também, não sou extremista, né? Mas na hora de tirar a febre é mais fácil colocar a TV, porque ele não para, né? Mas eu, não, vamos lá, vamos ler. Mamãe segura o bracinho aqui, vamos ler. Então é aquela coisa assim, quando ele não pode ir à escola, quando ele tá em casa e eu tô cuidando dele, então tem esse lado afetivo. E é um livro, né? O livro é maravilhoso. É uma graça, né, Eva? Eu adoro. E ele gosta muito. Então agora ele já tá decorando a historinha, porque eu também leio em outras oportunidades. E é um livro super, super fofo, assim. Eu indico super pras mamães e pras crianças. Esse foi testado e aprovado pelo Francisco. Testado e aprovado pelo Francisco. Francisco aprovou. E, bom, também gostaria de indicar os textos do Tolkien, né? Ele tem alguns livros infantis, né? Especialmente nesse Natal ali pra eles, o Cartas do Papai Noel. É muito bonitinho, porque histórias que o Tolkien escrevia, ele fingia que o Papai Noel escrevia pros filhos dele. Teve 4 filhos, né? Uhum. E aí a última carta foi quando a Priscila, a filha mais nova dele, a última filha, tinha 14 anos, né?
Então, é bonitinho porque ele inventou alguns personagens, né? Tem um urso polar e tal. E é uma história infantil que não tem a ver com a Terra-média. E é isso. Muito bom, hein? Muito bom. Espero que todo mundo tenha ficado com vontade de estar com esses livros em mãos e compartilhar das experiências que a Cris teve. É, e o Francisco que está nos ouvindo. É. Quando a mamãe chegar em casa, ela vai ler para você Fonchito e a Lua. Ah, eu vou, com certeza. Legal. Muito obrigada mais uma vez pelas indicações primorosas. E a gente vai... Vamos nos aproveitar de você mais um pouquinho, né? Claro. A gente pode saborear um pouco de Tolkien no próximo bloco, não podemos? Sim, sim, sim. Como boas amigas. Então, eu vou ler aqui um trechinho da Sociedade do Anel, que é o primeiro volume do Senhor dos Anéis, que é a parte que mais me toca, eu acho. Ai, não sei se é a parte que mais me toca, mas é uma parte muito importante. Para quem gosta muito do Senhor dos Anéis, já é meio batidinha, mas vale a pena. Então, o Frodo está conversando com o Gandalf, ainda no condado, e está entendendo o que está acontecendo, porque ele vai ter que sair. Né? A princípio, ele nem sabe que vai ser o portador definitivo do anel, né? Mas ele sabe que, por enquanto, ele vai ter que ficar com aquele problema. E aí, o Gandalf está contando sobre o Gollum, né? Como que ele achou um anel, depois perdeu e tal. Aí, o Frodo diz para o Gandalf: "Mas isso é terrível", gritou o Frodo. "Muito pior do que o pior que eu havia imaginado a partir de suas insinuações e advertências. Ó, Gandalf, meu melhor amigo, o que devo fazer? Pois agora estou realmente com medo. O que devo fazer? É uma pena que Bilbo não tenha apunhalado aquela criatura vil quando teve a chance. Pena? Foi justamente pena que ele teve. Pena e misericórdia. Não atacar sem necessidade. E foi bem recompensado, Frodo. Tenha certeza de que ele foi tão pouco molestado pelo mal... E no final escapou, porque começou a possuir o anel desse modo, com pena. Sinto muito, disse Frodo, mas estou com medo. E não sinto nenhuma pena de Gollum. Você não o viu? Gandalf interrompeu. Não vi e nem quero ver, disse Frodo. Não consigo entender você. Quer dizer que você e os elfos deixaram-no viver depois de todas as coisas horríveis que fez? Agora, de qualquer modo, ele é tão mal quanto um orc, um inimigo. Merece a morte. Merece, ouso dizer que sim. Muitos que vivem merecem a morte, e alguns que morrem merecem viver. Você pode dar-lhes vida? Então não seja tão ávido para julgar e condenar alguém à morte, pois mesmo os muito sábios não conseguem ver os dois lados. Não tenho muita esperança de que Gollum possa se curar antes de morrer, mas existe uma chance, e ele está ligado ao destino do anel. Meu coração me diz... que ele tem ainda algum tipo de função a desempenhar, para o bem ou para o mal, antes do fim. E quando a hora chegar, a pena de Bilbo poderá governar o destino de muitos, e o seu também. De qualquer forma, não o matamos. Está muito velho e infeliz. Os elfos da floresta o mantêm preso, mas o tratam com toda a gentileza que tem em seus sábios corações." Eu acho que esse aqui é o coração do Senhor dos Anéis. A gente fica... morrendo de saudade, né? E pensando na beleza que realmente acontece no final, exatamente, né? Com esse personagem, como ele acaba sendo o guia. A peça-chave é essa misericórdia para com o Gollum. Se eles não tivessem matado ele, o anão. Ou seja, a peça-chave é não julgar se você não pode, né? E enxergar que o outro, se o outro fez, você seria capaz de fazer. E você não está livre quando você julga. Exatamente. Não é? Você não está livre. Então é isso. Foi muito legal. Mais uma vez. É uma felicidade fazer esse programa, ter pessoas tão bacanas e que colocam mesmo como uma questão primordial na vida a arte, a literatura, a poesia, essas coisas que, como a Cris falou, podem parecer que não são importantes, não dão nome a uma determinada profissão, como o juiz que você mencionou, né? Mas que são vitais, né? O ser humano precisa muito, muito, muito da fantasia. Então, obrigada, muito, Cris. É muito importante, né? Nós estamos muito precisados desses modelos de integridade, né? Dos valores que são
fundamentais. E naturais do ser humano, né? A gente precisa reencontrar essa nossa natureza de bondade, né? Eu que agradeço muito, adorei estar aqui com vocês. Um beijo e volta para contar as novidades. Tá bom. Traz o livro novo, querido, a gente quer conhecer. Opa, fechou. Beijo. Beijinho. Muito obrigada. Tchau, tchau. Termina aqui o programa Era Uma Vez, com Fabiana Prando e Celina Budenmiller, um espaço reservado à literatura infantil. Era Uma Vez é veiculado todas as quartas, às 15h30 da tarde, e reapresentado às sextas, às 11h30 da manhã, e às segundas, às 21h30 da noite, aqui, na sua rádio Mega Brasil.